Bom dia, amigo. Bom dia, ouvintes. Eu fui muito rígido com o meu protocolo, tanto tempo que eu fiquei aqui em Belém, quanto também na minha cidade. Eu acho que nós temos uma responsabilidade muito grande em levar a vida realmente diferente do que ela vinha acontecendo. Retorno a Belém também muito tranquilo, porque nós participamos da estruturação do protocolo, né, juntamente com todos do clube, principalmente departamento médico, e naturalmente a gente veio com muita segurança, com muita segurança. Iniciamos os nossos trabalhos com total segurança. Eu tenho certeza que o nosso protocolo é um protocolo totalmente seguro e ele está sendo cumprido à regra, porque essa é uma das exigências do departamento médico e nós estamos cumprindo religiosamente. O grupo está sendo dividido em 3 de 8, começou subdividido. Grupo de 8 a gente dividia em 2. E nós estamos terminando essa fase, né? Entramos no clube 6:30 da manhã, o grupo começa a treinar 7. E nós damos 3 treinamentos até 1 hora da tarde. Porque o grupo, são 3 grupos de 8, mais um grupo de goleiros, que fica intercalado nos treinamentos dos grupos, né? Dos grupos primeiro e segundo, principalmente. Então, são 3 treinamentos que nós damos. Está mais entregue hoje ainda, por causa do protocolo, a parte da preparação física. Mas nós estamos trabalhando com todos os jogadores. Graças a Deus, as coisas estão caminhando muito bem. Acreditamos nós que a próxima fase, ela tem condições, né, daqui a pouco, de ser liberada pelo departamento médico, para ser iniciada já na segunda-feira, onde aí nós vamos dividir o grupo em 2. Não tem nada ainda definido, mas o desenrolar da parte física, o desenrolar dos trabalhos, está levando sim a gente já estudar a partir de segunda-feira o grupo ser dividido em 2 turmas, onde nós vamos fazer 2 treinamentos, 7:30 da manhã, 9 horas da manhã. Olha, a questão preparação, ela está sendo totalmente diferente em função da pandemia. Que dia que nós íamos imaginar que no mês de março, né, no final de março, nós iríamos ter uma parada de 90 dias? Então isso no aspecto físico, emocional, é muito negativo, né? Muito negativo mesmo. Mas a gente, desde o início, nós colocamos para o protocolo de preparação geral dos clubes do estado que nós tivéssemos 5 semanas de preparação. Aí chega na hora de organizar o campeonato, eles tiram 1 semana. Para mim isso é muito prejudicial, porque a preparação agora ela é totalmente diferente em função do que essa pandemia nos trouxe de problema. E em função de você passar praticamente 100 dias, né? Nós não passamos, por quê? Nós fizemos uma preparação online que deu uma sustentação de nós adiantarmos um pouco o nosso trabalho agora. Porque nós trabalhamos 30 dias online totalmente monitorado, obrigatório, como se fosse o treinamento, o atleta entrava na casa dele, começava a fazer os trabalhos. Essa sustentação na parte de força, principalmente, ela foi muito importante para o André, para o Thiago. A parte aeróbica também foi desenvolvida nesse período de online. E nós chegamos numa condição razoável para receber uma carga forte de trabalho, como eles já estão recebendo. E eu quero salientar, tiraram 1 semana de preparação dos atletas por causa para iniciar dia 1º. Eu sei que preocuparam com problema de datas, com problemas de coincidir com a divisão C, mas vale muito a pena falar sobre isso, né? Mais uma vez, sobrou para os profissionais a organização, a reorganização do calendário. Questão de manutenção do grupo. Estamos mantendo todos. Isso não quer dizer que nós estamos fora do contexto contratação. De forma alguma, todo o estudo continua, toda a preparação para possíveis oportunidades que o mercado vai oferecer
e para aquilo também que nós achamos que poderíamos melhorar, vai acabar acontecendo. Mas foi muito importante o esforço do clube, o sacrifício dos profissionais, com redução de salário, colaborando também com o momento de dificuldade do clube. E nós hoje estamos com todos os atletas que iniciaram praticamente o campeonato aqui, acrescidos do Calberg, né? E acrescido do Vitor, que também voltou de empréstimo do Bahia. O William também voltou, mas é um atleta que não, tecnicamente, na parte técnica, ele não está nos nossos planos, pelo menos no meu, de aproveitá-lo nas competições. Então, não, nós não esquecemos que vamos em busca de algumas contratações ainda, mas o mais importante foi o que o clube conseguiu fazer. Salário em dia, condições de trabalho para os jogadores em cima daquilo que foi combinado em relação à parte salarial, e para mim isso tem sido, foi fundamental e vai ser fundamental para nós reiniciarmos a temporada. Olha, nós não começamos com bola em função do protocolo, porque o grupo subdividido, três grupos na primeira fase do trabalho, então só tivemos um trabalho físico que foi desenvolvido com bola. Esse trabalho foi desenvolvido com bola, já tivemos um trabalho assim, coordenado e comandado pelo professor André, mas já usando bola. Eu acredito que na divisão do grupo, no momento que nós dividimos o grupo em dois, eu já tenho condições de fazer trabalhos com bola normalmente. Nós estamos preparados para isso. Quer dizer que a parte tática vai ser totalmente desenvolvida. Mas a parte técnica, com o grupo dividido em dois, nós teremos já condições de fazer e fazer bem feito. Eu vou fazer a última aqui da minha parte logo. Com relação ao início da Série C, Hélio, muito se falava em agosto, ainda se fala em agosto, a CBF não se posicionou oficialmente, o Paraense está confirmado que volta no meio do ano, e portanto a Série C deve ficar para setembro. O que fica melhor para o Hélio? Agosto ou setembro, o que é melhor na tua opinião para a Série C começar? Eu gostaria que a Série C começasse em agosto. Aí eu gostaria, porque nós vamos estar num nível bom de preparação, independente do número de jogos do Paraense, pelo menos nós teremos dois jogos do Paraense, nós teremos garantido. Eu acho que isso aí cria o lado da competitividade que nós temos que buscar o mais rápido possível. E outra coisa, e o campeonato não prolongar tanto em relação a dezembro, em relação a janeiro, a manutenção do regulamento, né? Que é o quadrangular final também, que isso é muito importante. Eu gostaria que começasse em agosto. Eu acho que tem muita coisa pegando ainda, mas a nossa esperança é essa. Treinador, tem uma pergunta, Matheus Miranda, do Portal Cultura. A primeira é o seguinte, qual é a principal dificuldade que você acredita que o Paysandu vai ter nesse retorno aos jogos? E, por outro lado, qual é a menor dificuldade que o time pode encontrar? Olha, nós temos por norma, isso é organização de trabalho, a nossa comissão técnica, ela estava com tudo definido muito antes de chegar aqui. E o nosso fisiologista, juntamente com o nosso preparador físico, e naturalmente coordenado por mim, a coordenação participando muito ativamente o Guilherme também, porque é o que faz o meio campo entre eu e esses profissionais, nós vamos estar bem. O que vai faltar mesmo no início é a questão jogo. É tempo de jogo que a gente chama. Que naturalmente você consegue em dois, três amistosos, você adquire tempo de jogo. E esse tempo de jogo nós vamos ter que adquirir já competindo, como é o caso do jogo do Paragominas, como é o caso do jogo do próprio jogo contra o Itapiranga, né? Itupiranga. Então, a gente está muito, muito ligado. E outra coisa, o trabalho nosso do dia a dia, ele é muito intenso, ele é muito dinâmico. E esse trabalho também condiciona tecnicamente a equipe. Eu acredito que uma das vantagens que nós podemos ter no início é que o grupo conhece o modelo de jogo. O grupo vinha dando uma resposta muito positiva nesse modelo de jogo. Nós vamos acrescentar. Eu passei muito isso para eles durante a quarentena e estou passando diariamente.
nós precisamos acrescentar algumas coisas no aspecto técnico e tático da equipe, consequentemente. A preparação física, ela é fundamental para a gente acrescentar todos esses detalhes, mas eu acredito que nós vamos superar a questão tempo de jogo, porque precisamos já estar contra o Paragominas em condições de fazer um grande jogo. Depois de quase 3 meses de parada, esse retorno com o campeonato já reiniciado em agosto, pouco tempo para trabalhar. O que tu espera da tua equipe em função justamente do que vem se apresentando com regularidade? Que é jogador aí do teu grupo aí, que era jogador de Série A. A gente cita aí o caso do Nicolas, que vinha num bom momento, mantendo uma regularidade. Nesse retorno, como é que tu espera a equipe atuando em campo? Olha, nós não vamos mudar nosso modelo de jogo. Nós somos uma equipe hoje com modelo de jogo desde o ano passado. E nós vamos é melhorar esse modelo. Se está faltando um pouco mais de marcação, nós vamos tentar melhorar. Se está faltando um pouco mais de ofensividade, nós vamos tentar melhorar. Não adianta, a gente tem todos os números da equipe. Eu não trabalho de uma forma de olhei, achei e vou fazer. Futebol hoje ele é muito simples no sentido de você saber o que está faltando e o que você tem que fazer para melhorar na sua equipe. E a única coisa que nós fizemos durante a temporada, você pode ter certeza, foi assistir todos os jogos do Paysandu novamente. E editei, junto com o Guilherme, alguns jogos fundamentais. Editei alguns jogos de equipes que têm uma performance muito positiva para também dar exemplo para os meus jogadores. Então, eu espero mesmo, você entende? É que todo mundo inicie como nós terminamos. Nós estávamos em franca evolução e nós precisamos pegar essa evolução do início de temporada e colocar em prática já no início. Eu sei das dificuldades, mas eu não posso me dar por satisfeito, não. Eu não posso ficar aqui hoje falando para a minha torcida, para todo mundo, não, nós vamos começar um pouco devagar. Não, nós vamos começar dentro da característica e do modelo de jogo nosso. Nós vamos estar preparados para isso. Não é porque vai ter 5 substituições, não. Não adianta eu ter 5 substituições e não ter os 5 jogadores com qualidade para colocar. Né? Então nós vamos refazer o time dentro das nossas necessidades, mas é muito importante frisar. Nós estamos batendo na tecla que nós temos que melhorar em função daquilo que nós terminamos na temporada. Olha, nossos atletas chegaram muito bem, porque houve um contato muito direto com eles durante a quarentena. Não era eu somente que todo dia falava com eles, não. Então toda a minha comissão técnica manteve. Nós temos os grupos de relacionamento dentro da nossa estrutura aqui e nós demos o apoio total para os jogadores. O que nos cabia de apoio foi dado. O que coube ao clube também foi dado. Nós tivemos as condições naturais para os jogadores sentirem bem nesse problema de pandemia e sentirem-se seguros para vir para Belém. A minha preocupação, junto com o departamento médico, com o departamento de futebol do clube, era esses jogadores sentirem seguros para vir para o trabalho. Nós recebemos muito bem, nós estamos ainda tendo um pouco contato fora o trabalho, porque o protocolo coloca sempre a condição dos jogadores. Terminou o treino, vai embora, mas eu já estou tendo diálogos individuais, diálogos em grupo com os jogadores. Minha comissão técnica também já está desenvolvendo coisas que eu pedi num aspecto técnico, comportamental, no dia a dia, conversando com grupos de 2, de 3, de 8. Então a gente está vivendo de uma forma muito intensa para alcançar o sonho. A minha motivação é a mesma. É a mesma da que eu iniciei desde o dia que eu cheguei aqui no Paysandu. Eu estou muito motivado para fazer com que a gente tenha resultado dentro de campo e amenize a dor desse povo que sofreu tanto e que está sofrendo tanto com essa questão pandemia. Então a gente tem uma forma, a gente tem uma oportunidade. Eu acho que hoje nós somos uma válvula de escape em termos de oportunidade, em termos de necessidade do ser humano ter algo para se divertir. E futebol é isso. Futebol tem que ser uma diversão para o torcedor. E essa é uma motivação. Com tudo que o torcedor passou, com tudo que o torcedor vai passar de não poder estar presente em campo, o que nós temos que ter? Uma motivação especial para dar para eles grandes vitórias do seu clube. Agora eu sei, principalmente pela torcida que o Paysandu tem,
que nós não vamos ter corpo presente nos nossos jogos. Mas eu tenho certeza que a cidade vai ficar uma loucura no dia de jogo nosso, porque o povo não vai poder ir para o campo, mas as pessoas vão ficar dentro de casa, as pessoas vão ficar reservadas, mas acima de tudo, nos passando fluidos altamente positivos para nós conquistarmos a nossa vitória. Ah, na minha visão muda completamente. Eu não estou acreditando que teremos facilidade, até mesmo se houver a condição de paraense, de encontrar com o Remo, porque o Remo não apresentou no mesmo tempo que nós. Os profissionais hoje são muito detalhistas, os profissionais hoje trabalham muito em cima de um planejamento em função de datas, né? Então, os profissionais dessas equipes que você citou, que apresentou, não apresentaram no mesmo tempo que nós, têm qualidade suficiente para fazer com que a equipe deles renda aquilo que nós projetamos também para a gente render. Eu não vejo e não tenho futebol com vantagem em relação a planejamento, a treinamento. Isso é muito uma balela de quem muitas vezes não vive o futebol, não entende o que é um planejamento, uma sequência de treinos. Vantagens, você pode tirar hoje aspecto psicológico, você pode tirar uma vantagem, você entende? Ter um conjunto já que conhece o modelo de jogo é uma vantagem. Agora, se você não tiver respeito, né, pelo adversário, por aquilo que o adversário possa fazer, naturalmente você não vai ter superioridade nunca. E a gente tem o costume de respeitar. Acredito que todas as equipes, você está citando da divisão da terceira, né? Então estou citando também a terceira. Todas as equipes da terceira divisão vão estar num nível alto para competir, porque está todo mundo também com muita saudade da bola. E o jogador que está com saudade da bola, ele fica muito mais forte no aspecto principalmente emocional.